Olá, Titãs! Na mensagem de hoje, vamos refletir sobre a frase de Dale Carnegie: Eis a natureza humana em ação, o culpado culpando todos menos a si mesmo. Falamos sobre a tendência humana de culpar os outros por nossos próprios erros e fracassos. Devemos aprender a assumir a responsabilidade por nossas escolhas e ações e perdoar os outros. Ao fazer isso, podemos aprender com nossos erros e criar relacionamentos mais saudáveis e positivos. Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir e compartilhar com seus amigos. Até a próxima!